Muito bom dia pessoal, shalom bravo querido, vinte e seis da manhã horário de Brasília, 16 e seis da tarde horário de Israel. Eu estava aqui já rindo com os comentários em relação ao biscoito, <laughs> tentando não rir na hora de falar oi. Tudo bem com vocês pessoal? Muita alegria estar, muito, muita alegria em estar com todos vocês aqui o nosso Salmo 78, nessa manhã de quinta-feira. Hoje eu deixei o café para tomar com vocês, o primeiro, hein? Olha só, hein? primeiro café de hoje já vai ser com vocês. Shalom a todos vocês! Shalom, André! Tudo bem? André, como é que você está? André Freire, shalom! Muito bom dia! André Henrique, tudo bem? Ricardo, shalom, shalom! Pessoal, já aproveita para apertar no like, no curtir, compartilhar. Adriele, tudo bem? Salão Varraco, como é que você está? Aliane, salão, salão, salão Maiara, tudo bem contigo? Giovana, obrigado você por estar aqui com a gente. Abel, tudo bem? Grande Abel de Chapecó, Salão Dayane, tudo bem contigo? Salão salão boa Ricardo. Clicaram ou não no gostei, pessoal? Clicaram ou ainda não no gostei? Liora, tudo bem contigo? Salão, muito bom dia. Salão Maria Batista, como é que você tá Tudo certinho? Eu vi Salão, Salão. Dani Santos, novamente, tudo bem contigo? Diana, Salão, muito bom dia, Diana. Rúbia, tudo bem com você? Rosemary, tudo bem? Salão para você. Vera, tudo bem? Vera Capraro, muito bom dia. Milena, xalão, xalão. Suelen, tudo bem? <laughs> e xalão pro biscoito, tá certo também, Andréia? Certíssimo, dá mais um tudo bem? Xalão, xalão. Stella, tudo bem contigo? Xalão Norbelio, muito bom dia. Miriam Oliveira, xalão. Douglas Nunes, tudo bem contigo? Alice, como você está? Shalom, Avraham, você? tudo bem? Thiago, shalom, shalom para você. Nilza, tudo bem? Magovea, shalom para você. Baú Hashem, obrigado você por estar com a gente. Rubia Eden, shalom, shalom. Nermias Thomas. E vamos começar, pessoal. Vamos começar. Riff Camelo, shalom, shalom. Cláudia, tudo bem contigo? <laughs> A Lázaro, olha Galindo, tudo bem com você? Shalom, salão, e vamos verdade, vamos curtir e compartilhar. André Henrique, obrigado pelo seu superchat, que a gente abençoe muito. Maria Conceição, tudo bem? Adriana Silva, tudo bem? Obrigado pelo seu superchat, que a gente abençoe muito. E vamos, que o salmo seja assim, Lior. Recuperação, só Irene Pereira, amém. Antônio, obrigado você por estar aqui com a gente. E vamos que vamos, pessoal. Vamos iniciar o nosso Salmo 78. Você que pode fazer com a gente em hebraico, faz. Faz com a gente. Você que pode pegar em português mesmo e fazer junto comigo, vamos que vamos. E você que não tem como fazer a letra do Salmo agora, não tem problema, porque eu faço o intuito que vale para você também. André Xavier, obrigado, Superchat, que a gente abençoe muito. Max Emerson, também muito obrigado. Pelo superchat, que a gente abençoe muito, tá? Galera, lembrando aí, tô começando a fazer a partir de agora agradecimento ao superchat, a quem faz doação no começo aqui do salmo e no final, tá bom? Para no meio não cortar nenhum, é, no meio de um grande raciocínio, tá bom? Esse ainda não, uma boa ideia, Milton. Muito boa ideia, muito boa ideia. Vamos que vamos, galera, para a gente poder iniciar. Obrigado aí, mais 180 pessoas ao vivo. É, esse é um, um momento maravilhoso do dia que a gente se junta aqui para rezar e a gente está se conectando em alma, tá, pessoal? Tá Pessoal, a gente está se conectando em alma. Vários lugares do mundo para que a gente possa dessa forma iluminar não, o nosso, não só o nosso dia, não só a nossa vida, a nossa família, como também, né? Iluminar tudo que está tá em contexto. O, o, nossa época que a gente está vivendo, decretos doces para o mundo todo, nos próximos dias, próximas semanas, a gente está realmente fazendo algo grandioso aqui junto. Bom, Milton, Reim, Obrigado, super pensar que a gente se abençoe muito. E simbora, galera. Vai torar na veia. Vamos que vamos. Salmo 78 hoje é longo, tá, pessoal? Salmo 78 é longo. Por isso eu vou fazer a barra do café desde agora, tá? Adonai, Uau! Primeiro golinho de café do dia hoje. Como vocês sabem, normalmente eu falo para vocês que normalmente vocês são meu segundo café o terceiro, né? Porque desde muito cedo eu tomo o primeiro café. Hoje, o primeiro café com vocês. <coughs> Baú Hashem. Vamos que vamos, galera. Salmo 78, um pouquinho longo. é bom. O longo, longo que é bom. Vambora. Mas que lhe assa, <music> itora te a tos le remile, e fê, eftave machá, eftechave masa. ויביע ביחידות מני קדם אשר שמענו ונדע ואבותינו סיפרו לנו לא נכחל בבניהם לדור אחרון מספים תהילות אדוני ועזוזו ונפלאותיו אשר עציו היקם עדות ויעקב ותורה שם בישראל אשר ציווה את אבותינו לעודם לבניהם, למענה דעו, דור אחרון בנים, יוולדו יקומו, ויספרו לבניהם, וישימו באלוהים כסלם, ולא ישכחו, מה מל, לליל מצוות, אבין צורו, ולא יהיו.

פלע בעצמי סמסר עצור, בקע יאווי עבירם, ויעצב מים כמונד, ונחם וענן יומה וכל לילה, וכל הלילה בראש. יאבק עצורי במדבר, ויש כתהומות רבה, ויוצא נוזלים מסלה, ויורד כנערות מים. ויוסיפו עוד לחתולו, למרות אלול בציע. ואלה שואל בלבבם, ושאול אוכל דני נפשם. ודברו באלוהים אמרו, היוכל אל לערוך שולחן במדבר, הן יקצו ויסופו מים ונחלים משטופו אגם לחם. יוכל תת, אם יכניסי אל. לעמו לכן שמע אדוני ואת אבויש נשכה נזכה ויעקב וגם אף על אבי בישראל כי לא האמינו באלוהים ולא בטחו בשועתו וצו שחכים עם העבד אל תשמר יפתח וים תראה להם ודגן שמיים נתן לעמו לחם אבירים, אכל איש סדר שלח להם לסובה, לסוב, יסק אני בשמיים, ונהג בעוזו תמלווהם תיעלם, כי הפרשק וכחול ימים עוף, כנע ויפל בקרב מחנהו, סביב למשכנותיו יוכלו וישבעו מאוד, ואת אהבתם יביא להם, לא זרו. מיטב עוד אוכלה בפיהם, ואף אלוהים. עליו האם הירוק בהם היא שמניהם, ובחורי ישראל יחיה. וכל זאת חטוא עוד, ולא ימינו בנפני אותם, היכל בהם ולימיהם, ושנותם בבעלה. עם הרגם, ודרשו, ושבו ושחרו אל, ויזכרו כאלו הם צורם, ולעילולגו עלם, ויפתו בפיהם, ובלשונם יחזבו לו, ודיברו לא נכון עמו, ולא נמנו בבריתו, והוא רחו. תהיה לך פירבון ולא ישחיל, ויבל ישיבה פה ולא יאה כל המתוק. ויזכור כי בשר הוא הולך לכלו אלוהו ישוב, כמה ימרו במדבר, יעצבו בשמעון, וישוב וינסו אל. וקדוש ישראל יטבו, לא זכו את ידו, יום אשר פנה מניצר, אשר שם במצעים אותו תף, ומופתב בשדה צוהל, ויהפוך לדם יורם. ונוזליהם בעלישתאיו, ולשלח בהם, הרוב היו חילם. וצפדיה בתשחיתם, וייתן לי חסי לבולם, וגיעם להרבה, ירוג בפרת גפנם, ושכמותם בחנמל. ויסגל הברד בעירם ומקניהם לאשר אף ל... ל... לרשפים ישלח בם אחרון אפו עברה ואז עם וצרם ישלח מלאכי רעים יפלם נתיב לאפו לא חסך ממוות נפשם וחייתם לדבר יסגי. ויח כל בכור במצרים הראשיתוני מהעולה חם. ויסע קצור עמו ויהנה הגם קרר במדבר. וילחם לבטח ולא פחדו ותואביהם כיסא הים ויביאם אל גבול קודשו, חזק כאן את הימינו, ויגרש מפניהם, גויים ויפילם, בחבל נחלה, וישכם בעולם שבטי ישראל, וינעסו וימו את אלוהים, אלוה ועדותיו לא שמרו, ויסוגו ויבקדו vayf gedo kavota me pro kekhesh dre milya veheso vevamata u vifslehem yakniyo shama alu veitabar vaymas meot beisrael veitos miskanelo oherisikel madam veten la shvir ozovet difto ויצר, ויזכיר לחרב עמו, ובנחלתו יתאבק, בחוריו הורוך לאיש, ובתולותיו לא הוללו, כהניו בחרב נפלו, ולמנותיו לא תבכינה, ויקץ כי ישן. אדוני נא, כגבור מתרונה מיין, ויחצר צרה בחור, חרפת עולם נתן לעמו וימאס בעול יוסף ובשבט אפרים לא בחר ויבחר את שבט יהודה את הרציון אשר עיב, ויביא כמו רמים, מקדשו כארץ נזדה לעולם, ויבחר בדוד דוד עבדו, וייקחהו ממלאכו, ממחילאות צאן, מחר עלות הביאו, לרעוט ביעקב עמו, ובישראל נחלתו, ויראם כתום לבבו, ובתבונות כפיו ינחם. Pessoal, o Salmo 78, também feito por Asaf Tzadik. Aqui ele fala sobre todos os milagres que Hashem fez para o povo de Israel, desde a saída do Egito até o rei David ter se tornado rei. Então você vê que ele termina o Salmo, né? Falando que ele não escolheu da tribo de Efraim, nem de Menachê. Né? e sim que ele escolheu não escolheu de Yosef, e se ele escolheu a tribo de Judá como ele fala aqui no Versículo 68 Salmo longo esse Versículo 68 e ele fala sobre o Har -Sion, que é o monte de Sião que é em Jerusalém aonde o rei Davi foi para lá e lá foi a área todo do seu reinado né na cidade velha de Jerusalém Asaf, ele realmente é um tsadiq, porque ele faz o que ele o que ele se propõe a fazer, né? Por que isso, pessoal? Por que, pessoal? Porque você vê que ele fala nos salmos anteriores sobre a importância de agradecer a Deus. A importância de ser humilde, a importância de sempre estar comemorando cada passo do que a gente faz contigo. É isso que a gente falou nos salmos anteriores. <coughs> Agora vem o salmo 78. E ele faz exatamente isso. E ele não vai e fala dele mesmo. <coughs> Só desculpa que eu estou um pouquinho resfriado. Ele não vai e fala dele mesmo. Ele vai e fala desde a saída do Egito até quem? Até o rei Davi. Asaf viveu na geração do rei Davi. Asaf também foi um grande sadique. Assaf era da tribo dos Levi, era um Levita. É uma pessoa elevadíssima para Hashem. Por isso que ele recebeu o mérito de escrever 12 Salmos. Mas é interessante, é interessante ver que ele agradece a tudo, por tudo que a gente fez, e nem sequer fala o seu próprio nome. Isso é uma coisa que a gente aprende na ética dos pais, periquê a voto. Aquele que está sempre querendo enaltecer o seu próprio nome, ele perde renome. Pessoa que fica, não, porque eu, eu sou, eu sou demais. Eu não, não tenho realmente, é difícil achar, né? A gente procura, procura, mas não acha. Pessoa que fica falando assim, a né? pessoa que está sempre, sempre utilizando de soberba ou fingindo humildade, mas está o tempo todo se apontando como exemplo, essa pessoa ele perde renome. Se a Safa fizesse isso, talvez ele não tivesse nos Salmos. Talvez os sábios, Dan nessa Agdolá, os 120 sábios, porém não decidir que. Não era para estar os salmos dele. Por mais é que veio muito antes, né? Dos 120 sábios da grande assembleia. Foi algo feito depois da de destruição do segundo tempo? Estamos falando aqui do segundo rei, rei Davi. Poderia ser, poderia ser que por questão de providência divina, o Asaf não tenha esse mérito. Mas isso obviamente não aconteceu. Porque Yassaf, ele tinha uma garantia de bênção. E era a humildade e o agradecimento. Você quer ter certeza? Certeza que você vai ter um dia bom? Hoje, uma quinta-feira boa, procure ser mais humilde. Dê um próximo, um próximo passo na humildade, na forma que você fala com as pessoas. Procure falar com mais doçura, mais respeito. Procure honrar ma mais ainda as pessoas que são idosas. Procure ter mais paciência com aquelas pessoas que você rapidamente se irrita. E lembre que Hashem também poderia e pode se irritar com teus erros. <coughs> Mas os nossos erros para Hashem são pecados. Muitas vezes uma pessoa falar devagar ou uma pessoa ter um problema de gagueira ou uma pessoa não sei por qual problema ela está passando e você não está gostando da forma que ela está falando ou do que ela está falando releve tenha piedade ative a piedade dentro de você porque porque quanto mais a gente tem piedade pela criação de Hashem mais Hashem tem piedade pela gente é uma regra pessoal é uma regra de vida me dá que nega me dá a, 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 a forma que a gente se relaciona com a criação de ser é a forma que a China vai se relacionar com a gente. É por isso que a gente não pode nunca desistir, <coughs> nunca desistir de ter piedade. Por mais que as coisas estejam difíceis, por mais que os testes que a China está te dando estejam doídos, por mais que tenha um momento da tua semana que você pensou em desistir, que você diga, você quer saber, não estou aguentando. Respira fundo e releva. Passa por cima. Sabe por quê? Porque um momento de irritação, de mal-estar, de raiva, de ódio, de vingança, de frustração, ele vai passar. Tem um momento que você nem mais vai lembrar dele. Ele vai ser um momento que ele vai ficar um segundo na história. Ele vai ficar uma hora na história da tua vida, ou um dia da tua vida. Mas quando você releva, quando você sabe passar por cima, quando você tem a maturidade necessária para continuar crescendo, independente dos problemas que você esteja vivendo, esses são momentos que você está eternizando. Eternizando. Você vai eternizar cada momento desses. Eles vão ser teus. Esses momentos vão ser, literalmente, literalmente, esses, esses, é... <coughs> esses, é, esses momentos... Eles vão ficar para sempre. É verdade, ele olha. Não sei se está falando da carta né, do Ramban, do Narmand, que ele fez para o filho. E realmente ele ele fala disso. Né? Ele fala da questão da humildade. Né? Olhos para baixo, coração para cima. Sempre fale com calma, em voz baixa, tranquilo. É, isso, isso, pessoal, é, uma, é, uma, é, uma, é uma, uma carta na manga também para ter sucesso. Quando você fala com calma, com tranquilidade, todo o ambiente fica mais calmo. E por isso você consegue... Você consegue, dessa forma, ter mais sucesso. Com certeza, Lázaro. Esse é o intuito. Vamos rachando. Estamos juntos. Galera, antes de dar uma benção para vocês, agora para a gente ter um dia bom... Com a permissão de Hashem, né? A minha bênção só se torna alguma coisa se tiver a bênção de Hashem. Tenho certeza que vai ter. Não, quero lembrar vocês que hoje a gente começa o nosso curso. Tá bom? Hoje, 8 da noite, Horário do Brasil. No site aqui, ó, .com, estará lançando o nosso curso de Kabbalah e Hanukkah. Tá? São conselhos da Kabbalah para a festa de Hanukkah. Hoje é 8 da noite. Você pode reservar hoje mesmo e se registrar hoje mesmo para receber esse curso, tá bom? Ele vai ficar por volta de 10 dias no ar para poder ser adquirido até o final de Hanukkah, aproveite para você adquirir antes da festa, para que dessa forma você possa <coughs> aproveitar a festa melhor, né? Para você poder utilizar todos os conselhos que eu dou lá na prática. Eu te ensinando na prática como acender Hanukia, rezas antes e depois, várias aplicações de numerologia do mês de Kislev, da festa de Hanukkah, várias dicas de Kabbalah para você ativar a piedade de Hashem e um monte, um monte, um monte, um monte. E por volta de oito dicas que são grandes da Kabbalah, cinco delas são totalmente novas, tá? Cinco delas são totalmente novas. Exatamente, Davi Acacia. Hoje, 8 da noite, horário do Brasil. Tá? Vocês já podem adquirir no TorarComVocê.com, <laughs> TorarComVocê.com, Vocês podem é, adquirir o, o curso de Hanukkah. Tá bom? Tenho certeza que vocês vão amar. Vão amar. Não deixem de adquirir. Tá? <laughs> É, aproveitando também para dizer para vocês, para agradecer aqui as pessoas que fizeram doação é, ao canal. Deixa eu ver se eu acho quem fez todo mundo, todo mundo que fez agora no meio da aula. Ah, desde o Abel. Abel, obrigado, Abel. Que a gente abençoe muito. Muito obrigado pelo superchat. Que a gente abençoe sempre. Obrigado, Marcos. Que a gente te abençoe muito. Muito obrigado obrigado Jana que a gente te abençoe muito muito obrigado sansio muito obrigado pelo super que a gente te abençoe muito Davi Carvalho obrigadão pela tua colaboração que a gente te abençoe muito Sanzio, novamente aqui muito obrigado obrigadão, que a gente te abençoe muito José Aríbio que a gente te abençoe muito obrigado pelo super chat tá ele olha a verdade hein? quando chegar o Salmo 119 <laughs> Tem que pedir para alguém ficar com as crianças, né? Porque é o, é o maior salmo, né? Da, o maior salmo do livro. É o Salmo de 19. Que vem falar sobre todas as letras, né? De Alif até Taf. Então você tem toda a razão. É, Leora. Esse dia aí, vou ter que. É, vou ter que reservar mais tempo. Mais tempo. Galera, Baum Hachem. É uma grande alegria estar com todos vocês. Não esqueçam quem quiser ajudar com o Pix do Torá com você, tá aqui, ó. Esse é o Pix do Torá com você, tá bom? E quem quiser por foto, tá aqui, ó, logada logo. Você pega, passa o telefone naquela foto, na parte de ler, QR é Code, plift, você tira a foto, tá bom? Se não der tempo de você fazer isso agora, fica tranquilo, porque esse vídeo vai ficar no YouTube. Então é só você vir aqui, no número 26, 26 minutos, e você tira a foto aqui. Tá bom? Pessoal, que a chama abençoe muito o dia de vocês, proteja vocês sempre de todo qualquer mal, muita alegria para todos vocês, vai torar, é... e amanhã estamos juntos. Amanhã estamos juntos no Salmo, e hoje, oito da noite, não percam. Curso de Kabbalah e Hanukkah, para você elevar muito a tua festa, e ter um ano cheio de decretos doces. Tá bom? Tudo de bom, pessoal, e até a próxima. Tchau, tchau, galera. Tudo de bom.